Posso dar uma voltinha? Tem gente que não perde oportunidades. E você? Quem não aproveitou, tem que aproveitar agora. Feirão Grande Chance Chevrolet. Últimas unidades com preços e taxas imbatíveis que você não vai mais ver por aí. Corra pra não perder. Celta, com taxas a partir de 0,39. Feirão Grande Chance Chevrolet. Corra, porque vai acabar.